E fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Kaja Center. O vídeo de hoje é tema de Beyblade, mas não é bem uma Beyblade que eu vou abrir, tá? Eu vou abrir uma dessa Infinity Nado, que nada mais é do que um peãozinho também, né? Então ele basicamente é uma Beyblade. Pelo que parece, esse Infinity Nado tem um monte de tipo diferente, pelo que eu vi na internet aí. Eles têm umas pontas que é imã, você consegue. Tem uma ponta que você consegue jogar ele em cima de uma corda e ele vai girando de cabeça para baixo. Um monte de coisa nesse estilo eu vi aí na internet, né? Então eu vi que existe um monte tipo de Infinity Nado diferente. Eu peguei os mais simplinhos aqui, que eram os mais baratos, tá, pessoal? Custou R$ 30. Então eu peguei um vermelho e eu peguei também um azul, que são os dois mais simples, né? No vídeo de hoje eu vou abrir o vermelho, depois eu vou fazer um outro vídeo abrindo o azul e depois eu vou fazer um terceiro vídeo fazendo batalha entre os dois, né? Como eu vi que cada um tem dois modos, eu acho que um por vídeo vai ficar um vídeo de um tamanho bom, né? Aqui tá a caixa Infinity Nado, aqui em cima tá meio que a Fera Beat, né? Ele tem um novo sistema Fusion Split, que eu tava vendo, tem nesses Infinity Nados, tem uma versão, não sei se é essa, que você consegue colocar dois peões juntos, aí você joga os dois peões de uma vez, aí quando eles estão batalhando, eles se soltam. Aí, se você e o seu oponente fizer isso, no final fica quatro peões jogando ao mesmo tempo, né? Achei bem interessante. Aí aqui a gente tem esse peão, você pode montar ele em dois modos, né? Que é o modo de observação e o modo reverso. Não sei qual que é a diferença entre os dois, né? Esse aqui é o Blade, então ele deve ser desse personagem aqui. Não sei se Blade é o nome do cara ou se é o nome do peão, né? Aqui tá a parte do lado, né? Mostrando o modo de observação e o modo reverso. A parte de trás mostrando as peças, né? E mostrando o que vem na caixa. Aqui vocês podem ver que vem um de cada uma dessas coisas. Vem até os adesivinhos para colar, né? E aqui dessa coleção só tem os dois, o azul e o vermelho, que eu peguei os dois já, né? Esse aqui não dá burst, tá, pessoal? Ele não tem sistema de burst. Então, se você talvez fosse jogar contra uma Beyblade, você teria que jogar com uma Beyblade ou da primeira geração ou Metal Fusion, talvez, né? Não sei se ela aguenta lutar contra uma Metal Fusion. Aqui é uma Beyblade de ataque e ela tem um sistema de rodação à esquerda, pelo que você tá falando, pelo que eles estão falando aqui, né? Então vamos abrir aqui e ver como é que é em si, né? Eu já dei uma puxada nos Durex ali para ficar mais fácil para abrir, tá, pessoal? Ele vem com um Durex lacradinho. E vamos ver o que a gente tem no pacote aqui. Aqui a gente tem o layer, pelo que me parece. Vem um outro saquinho com as peças, né? Bem legalzinho também. Só um minuto, pessoal. Eu não sei que eu tenho essa mania de sempre quando eu começo a fazer vídeo, eu começo a espirrar. Aí aqui tem um manual pra gente aprender a montar, né? Uma cremalheira, vamos dar uma olhada como é que é a cremalheira. Ela tá meio. Opa, ela tá saiu voando aqui. Ela é uma cremalheira meio amassada, né? Tá meio amassada assim, mas é uma cremalheira bem interessante. E o lançador aqui, opa, ele é um lançador bem pequenininho, né? Audley Made in China. Como eu falei, esse aqui custa. Infinity Nado custa. Ai, mas ele encaixa legalzinho, hein? Só que é meio duro, não sei como é que vai funcionar quando eu estiver rodando, né? Talvez eu precise deixar reta essa cremalheira aqui. Mas Infinity Nado custa em torno de R$ 30 uma original, né? Então, não é tão caro. Não é uma Beyblade, mas dá pra jogar, né? Ela não tem sistema de burst, então como eu falei, não daria pra jogar contra uma Beyblade Burst, né? Que eu acho que seria injusto contra a Beyblade Burst. Bom, então voltando aqui, pessoal. Eu tava dando uma olhada aqui no manual. É complicadinho, hein? Parece ser complicadinho de montar, não vou mentir, não. Não tenho nem ideia como é que eu vou fazer pra montar isso aqui. Mas a gente se vira, né? A gente se vira, vamos dar uma olhada aqui como é que são as peças, então. Vamos abrir aqui os primeiros saquinhos, que são as peças onde a gente tem. Seria mais ou menos o nosso meio, a Fera Beat, a ponta. Sei lá o que seria isso aqui. Vamos ver aqui, dar uma olhadinha na Fera Beat. Tá aqui meio que a Fera Beat. A ponta da Beyblade, né? Bem legalzinho. O esquema aqui da ponta é bem legalzinho. Essa Beyblade aqui ela é de ataque, né? Então a ponta ela é bem legalzinha aqui. Essa aqui seria a parte do meio, eu acho. Vou pegar foco aqui. E isso aqui não sei direito o que que é. E essa parte aqui é o layer, né? Então basicamente a nossa Beyblade é essas peças aqui, a gente monta ela. Nossa Beyblade não, né? Nossa Infinity Nado, esse aqui não é Beyblade. O layer ele é bem grande mesmo, bem grande, ó. Ele é forte, né? É um plástico bem forte. E uma coisa que eu percebi, pessoal, aqui você consegue colocar a cremalheira tanto de cabeça para baixo quanto de cabeça para cima. Então, ela é feita para você colocar de qualquer lado, como vocês podem ver, ó. Sempre fica um negocinho para baixo, não importa o jeito que você ponha. Então, foi bem inteligente isso aqui, pra falar a verdade, realmente bem inteligente. Então, eu vou dar uma olhada aqui, a gente tem que ver direito como é que monta esse Infinity Nado, né? Não sei como é que monta. Vamos ver aqui. Cadê? Alinhar para encaixar as ranhuras no Mars Covers. Mars Covers deve ser isso aqui. Isso aqui é o. É o que a gente tem que pôr aqui, talvez?
Não tenho certeza, vamos ver aqui. Aí a gente tem que alinhar e girar sentido anti-horário. Aqui é pra gente colocar no modo de observação, né? Então a gente tem que colocar, eu acho que o Ferabit aqui, talvez. É isso aqui, ó. Realmente, eu vou ter que ver direito. Ah, tá, aqui, ó. Ranhura. Aí a gente coloca Ferabit aqui em cima, né? Acho que é isso. Aí aqui a gente muda girando essa parte da ranhura aqui, né? Acho que a gente coloca nisso aqui. E com isso aqui a gente pode girar do jeito que a gente quer, ó. Ah, tá, ele entrou lá dentro. Ah, acho que entendi mais ou menos. Ele entrou ali. Beleza. Eu vou tentar montar mais ou menos assim, meio que intuitivo, tá, pessoal? Aí vamos ver aqui nosso segundo passo. A gente tira o Mars Covers. Como é que eu nem tá com Mars Covers, então nem adianta a gente tirar aqui agora, né? Aí a gente tem que colocar essa parte aqui embaixo. E o Mars Covers aqui em cima, eu acho. Que aí a gente pega e trava, né? Basicamente, acho que é isso. A gente tá fazendo aqui, eu acho que sem ser no modo de observação, a gente tá colocando no modo de reverso mesmo, pelo que parece aqui pra mim. Então a gente tem que praticamente colocar isso aqui lá dentro. A gente coloca isso aqui, ó. Beleza? Isso aqui tem que encaixar lá dentro. É bem complicadinho de montar, tá, pessoal? Não vou mentir, não. Eu tô apanhando aqui um pouco. Aí isso aqui. Aí a gente coloca um Mars Covers aqui. Que seria a nossa Ferabit, né? Aí provavelmente é só colocar essa ponta de baixo aqui nessa parte. Que a ponta de baixo encaixou ali e girar, eu acho que é isso. Eu acho que é isso que a gente tem que fazer. Aqui não, a gente tem que encaixar aqui certinho, ó. Que a gente consegue, encaixando essas quatro pontas aqui, a gente consegue girar. Aí ele meio que trava, né? E a gente montou no modo de. No modo, como é que é o nome? Esse aqui é o modo. Não, esse aqui é o modo de observação mesmo. A gente conseguiu montar ele no modo de observação. Não sei como é que faz pra montar no modo reverso aqui. Eu vou dar uma olhadinha como é que faz o modo reverso. O modo reverso, eu acho que é só virar isso aqui ao contrário, pelo que me parece. Eu vou dar uma olhadinha aqui. Vamos tentar desmontar em vídeo mesmo. A gente tem que pegar, encaixar aqui e soltar a trava, né? Nisso a gente tem que pegar, tirar essa parte aqui. A gente consegue soltar o fundo. Aí a gente coloca ao contrário isso aqui, pelo que me parece. É isso? Não. Ao contrário. Ah, não, é isso mesmo. A gente coloca isso aqui ao contrário. Aí a gente coloca a travinha ali dentro. A nossa Ferabit, né? Que é o chama Mars Covers aqui, se eu não me engano. A gente pega e trava. Bom, e assim ele então tá no modo reverso, né? Uma coisa que eu tava vendo aqui no manual, a pontinha, né, aqui embaixo, a gente tem que pegar e apertar também, tá? Que senão ele solta, pelo que parece. A gente tem que pegar, aqui a gente soltou, ó, como vocês podem ver. A gente tem que encaixar ela aqui, pegar e girar. Não, girar? É, era assim que eu tinha entendido, pelo menos. A gente tem que pegar e tem que encaixar, né? Aqui, pronto, encaixou. Fez um cliquezinho, encaixou. E aqui agora o nosso nado tá no modo reverso. Então, basicamente, para você mudar o modo, você só solta em cima, gira o layerzinho, aí você trava de novo, ele muda entre o modo reverso e o modo de observação, né? Não sei qual que é a diferença jogando em si, mas bem interessante. Na verdade, ele é mais fácil de montar do que parece, né? Então tá aqui o Infinity Nado montado. Deixa eu mostrar para vocês todos os ângulos aqui, né? Bem legalzinho. Curti. Realmente é um peãozinho bem legal, né? Só que se você não tiver essa chave aqui, se você perder ela, alguma coisa assim, você não consegue mais montar e desmontar, né? Pelo que parece. Você vai ter que fazer umas gambiarrinhas aí. Então é bom você guardar bem a chave, né? E o que a gente vai fazer? A gente vai fazer um teste dele na arena de Beyblade mesmo, né? Vamos ver como é que a gente. Ih, eu não tinha visto essa parte aqui. Como é que a gente prende isso aqui agora? Realmente, eu não sei como é que a gente faz. Ah, tá. Eu acho que aqui, ó. Ah, ele meio que prende mesmo o nado aqui, né? Ó, ele parece que meio que prendeu mesmo, ele não solta, ó, de jeito nenhum. Interessante isso, hein? Ó, ele não solta de jeito nenhum. Eu acho que ele só solta quando você gira, só ele meio que tem uma trava, pelo que parece. Bem interessante. Então, eu vou mudar o ângulo da câmera aqui e a gente já volta, tá, pessoal? Outro ângulo, pessoal. Aqui a gente tá com esse meu campinho de batalha que eu tenho aqui. Ele é bem ruinzinho, pra falar a verdade. É de um vídeo que logo logo vai sair no canal. Eu já tenho feito o vídeo, eu só preciso terminar de editar ele. Então, não sei se já saiu ou se vai sair aí no canal, né? E aqui a gente tá com o nosso nado, né? O nosso nado, ele tem a trava certinha dele. Vocês estão vendo aqui, né? A parte branca. Opa, bati sem querer na câmera aqui. Ixi, bati sem querer na câmera, ela caiu aqui. Deixa eu dar uma arrumada, eu já volto. Beleza? A parte branca aqui, ó, do lançador, vocês têm que colocar nessas travas aqui, ó. Então, a parte branca você coloca nessa trava aqui. Aí o nado travou. Travando aqui, ó. Pode fazer o que você quiser, ele não cai. Não sei se puxando ele sai, mas você, tipo, ele não cai de jeito nenhum, então ele não tem risco de cair enquanto você for batalhar, né? Isso é bem interessante. Olha, ele não cai de jeito nenhum. Isso realmente é uma coisa que deveria ter nas Beyblades, né? Que as Beyblades, às vezes, você tá com ela assim no seu lançador, ela pega e cai.
Não sei se é porque eu só tive Beyblade falsa, né? Não sei se uma Beyblade original travaria, mas nas Beyblades que eu tive sempre caiu, né? Aqui, ó, não cai de jeito nenhum, isso é bem interessante. Então eu vou jogar aqui nesse meu campinho que eu tenho aqui e vamos ver como é que vai sair, né? Eu não vou jogar do alto, eu vou jogar ele direto no campo já. Ó, vocês podem ver que... Eita. Vocês podem ver que ela é uma Beyblade de ataque mesmo, né? Ela dá os ataques dela. A única coisa é que parece que ela tá perdendo muito rápido a velocidade, né? Ela já tá cambaleando já. E caiu. Eu achei ela perde muito rápido a velocidade dela. Não sei se é porque ela tá batendo umas pontas, né? Que vocês podem ver, esse meu campo de batalha, ele é muito pequeno. Um campo de batalha muito pequeno, então, tipo, não tem espaço pra Beyblade andar. Eu tô precisando urgente de um campo de batalha grande. Eu lembro que quando eu era pequeno eu tinha um roxo, um campo de batalha bem grandão, um roxo, só que não achei lugar nenhum aqui de casa, né? Se eu achasse ele seria uma boa, porque eu preciso de um campo de batalha grande, né, pra poder fazer os testes. Eu não tô a fim de pagar R$ 60 num campo de batalha, realmente. Ou vou fazer um caseiro, ou eu vou ver o que eu faço, né? Mas vamos só dar mais um giro nela aqui, ó. Vocês podem ver que ela ataca legalzinho, né? É um peão de ataque mesmo, né? Como eu falei, ela provavelmente não dá pra jogar contra as Beyblades Burst, porque ela nunca vai dar Burst, né? Isso aqui nunca vai dar Burst, esse nado aqui. Mas é bem interessante, né? Se as pessoas têm Metal Fusion, talvez dê pra jogar contra Metal Fusion ou contra outros nados também, né? Quem sabe o pessoal não começa a comprar uns nados aí além só de Beyblade. É que nunca vão conseguir, né? Beyblade já é uma franquia que tá há muito tempo no mercado e ninguém nunca vai conseguir superar elas, mesmo fazendo essas coisas. Apesar do nado ser bem interessante, porque... Eles, é aquilo que eu falei, eles têm a ponta com ímã, né? Tem aqui a Beyblade que gira de cabeça para baixo, numa corda. Isso eu acho bem legalzinho. Tem o sistema que você coloca duas, uma na outra, e elas se dividem, né? Então isso eu acho bem interessante. Mas no mais é isso, pessoal. Esse aqui foi o teste do Infinity Nado. Essa aqui é a Infinity Nado Blade, se eu não me engano, o nome dela. Logo, logo vai sair da azul também aí. Quem sabe a gente não faz umas batalhinhas aqui também, né? Como não cai da. Do lançador, então é bem interessante. Dá pra fazer umas batalhinhas legais aí. Eu só preciso arranjar um campo melhor. Eu vou ver o que que eu faço, porque meu campinho aqui não presta. Eu tinha até um outro campo aqui que era uma bacia de ração de cachorro, mas ele também não é muito bom. Esse aqui, querendo ou não, esse meu menorzinho aqui, ele é melhor que o da bacia de cachorro. Mas logo logo eu arranjo um campo melhorzinho aí, né? Mas no mais é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Nos vemos no próximo vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal se você ainda não foi inscrito. Lembrando, toda semana tem vídeo novo. E falou!